cozinheiras. Foi pro Piauí, foi? Tá.
sabe, né? Mas é bom ter alguém assim fiscalizando, entendeu? Porque às vezes a gente trabalha o dia todo, né? E é sempre um prazer estar presente, né? Quem está aqui pela primeira vez vai sentir no decorrer desse momento agradável. Nossa mãe chega em casa, né? Às vezes é a nossa mãe é que nós saímos, mas é aquela mãe que a gente considera, né? Então a mãe também precisa de um lugar bem aconchegante, chegar na nossa casa, ter o prazer de receber, conversar com ela, falar o que houve naquele mês que não foi agradável, agradecer o que foi tão agradável, que era tão difícil eu conseguir, entreguei, né? E recebi. E assim nós gostaríamos que todas vocês recebessem a capelinha, né? Todo mundo aqui do Cruzeiro, uma grande, grande família, precisamos estar unidas, né? E o meu nome é Francisca, qualquer coisa, ou eu estou aqui nas quatro, quase todo dia na Santa Terezinha, tá bom? Faz o grupo agora. E ela me ajudou também, mais né? E sejam bem-vindos aqui no nosso grupo As Novatas, né? Sejam bem-vindos. Bom, a maioria já me conhece, eu cheguei no primeiro encontro, meu nome é Cileia, eu faço parte da oficina de arte da igreja e sou uma das colaboradoras da construção da igreja desde a primeira pedrinha. Eu morava no octogonal, hoje estou no sudoeste. Mas a minha alma me convidou para participar desse grupo, estou adorando e espero que esse grupo continue com essa comunidade. Sou casada, tenho dois filhos e um netinho, João Luiz, que vai fazer 4 anos, que é o xodó da vovó. Estou muito feliz em seguir o convite pela Lindalva para participar desse grupo. Achei, assim, quando ela colocou o objetivo dela do grupo, eu gostei muito e estou aqui para fazer da paróquia da Rainha da Paz, do ECC lá do Santa Terezinha, e a minha coordenadora é a Áurea, tenho dois filhos, moro aqui no Cruzeiro. E faço parte da pastoral social, onde a gente leva cestas básicas para a comunidade Pôr do Sol, depois do Pessu, na Ceilândia. Conheço a Lindalva há muito tempo, né, Lindalva? Participar do grupo aqui, que eu adoro, porque eu amo, de vez em quando eu tô mandando mensagem, eu quero me dar com a minha.
Agora você vai e tira o... Agora eu vou dizer quem é a minha amiga. Abre depois, né? A minha amiga secreta é uma pessoa bem discreta. Eu vejo sempre essa pessoa na igreja, mas eu não sabia qual era o nome dela. Então hoje eu estive com ela, já perguntei para o senhor. Sou Vicentinho. Thank you.
você falou? Vocês falam alguma coisa lá.